Olha só, meus amigos, mais um vídeo aqui com o Patônio dessa novela da vida real. Todo dia um capítulo e cada capítulo bem diferente um do outro, onde as pessoas, milhares e milhares de pessoas, já ficam perguntando, vai ter vídeo do vovôzinho hoje? Por esta razão, estamos gravando mais um vídeo para milhares e milhares de pessoas assistirem em todas as partes do mundo. Tem pessoas acompanhando aqui essa história. A história mais comovente, mais emocionante de todos os tempos aqui na TV Cultural Chico Museu, de uma pessoa que se isolou há 40 anos atrás. Como assim, Chico Museu se isolou há 40 anos atrás? Exatamente. Assiste lá o primeiro vídeo. Posso estar até deixando aqui linkado aqui no primeiro comentário para você assistir. Conforme você já sabe, ele simplesmente vendeu uma bicicleta e se alguém não pagou, ele vivia de negociata, comprava, revendia bicicleta, comprava usada, reformava, pintava e vendia. E aí tem uma pessoa, acho que era conhecida dele, amigo dele, que comprou e simplesmente não pagou. É, acho que é essa a história. Bom, e aí ele se decepcionou, ficou muito chateado, ficou muito triste. Aí ele perdeu o gosto de continuar consertando bicicleta, perdeu o ânimo de fazer suas roças, de trabalhar na diária para as pessoas. E aí foi se isolando para cá, nesta simples casa que ele mesmo construiu há mais de 50 anos ou mais. E aí a única irmã que ele vai tomar café, almoçar, ela mora logo aqui atrás desse, que a gente chama aqui capão de mato, dessa bola de mato aqui. E aí volta para cá. Outros irmãos tentavam ajudar, fazer alguma coisa por ele, ele nunca aceitou. Até mesmo com a gente, você tem acompanhado mais de perto, ele pergunta logo se é dado. Tem coisas que ele disse que não quer. E isso depois de toda uma melhoria. Imagine como é que seria isso anos para trás. E quantas outras pessoas também tentavam fazer algo por ele aqui. Eu lembro que acho que uns 6 meses atrás, o próprio Zeca aqui, juntamente com o Zé Simplício e o Bernardo Cunha, vieram aqui para tentar fazer uma outra casa para ele. Ele não aceitou de jeito nenhum. Então o que acontece? A pessoa vinha oferecer qualquer tipo de ajuda e ele de imediato diz que não quer. E a segunda vez você pergunta novamente, ele diz que não quer. A terceira vez diz que não quer. A pessoa vai para casa, porque sentiu que a pessoa não quer ajuda. No entanto, que com aquele primeiro vídeo, de lá para cá muitas coisas melhorou para ele e para nós também, porque a gente fica aliviado de saber que ele está bem, porque até então eu também já tinha feito a minha parte de ajudar. Eu não sei se esse vídeo que eu publiquei eu excluí do canal ou está no Facebook, a qual eu fiz uma campanha também, não deu muito certo. E tem outras postagens também, onde uma vez eu trouxe o pessoal da assistência social, já relatei em outro vídeo, para questão de documentação e tentar tirar ele daí. Ele simplesmente recusou. Como já tentaram também essa questão da Secretaria de Saúde, que eles têm um poder junto à justiça, alguma coisa do tipo, eu não entendo bem essa parte, de tentar tirar a documentação dele. E aí arranjaram toda a papelada. Quando chegaram até aqui, ele recusou botar o dedo. Lá insistiram ainda, mas ele não aceitou. E só agora novamente, aí com o Chaguinha Pescador, que não pôde vir, tá meio adoentado aí, tá com uma dor de estômago muito forte. Hoje é 30 de dezembro de 2022. E agora novamente aqui de volta, a gente tá em contato com o pessoal da Secretaria de Saúde para providenciar essa papelada, para assim a gente tirar a documentação dele, que é a identidade CPF. Juntamente lá com o pessoal da Secretaria de Saúde aqui do município de Esperantina, Piauí. E aí assim que a gente tirar dessa documentação, a gente vai tentar também essa questão da aposentadoria dele, que automaticamente ele já é aposentado, devido à idade aí já ultrapassada. No entanto, dizer que tudo vai dar certo. Não é fácil, porque requer muita paciência, requer também não só a paciência, mas também muito tempo. Às vezes a gente assim no início, agora não, ele está mais flexível. Mas no início, assim, a gente passava a tarde inteira aqui, às vezes de manhã para meio-dia, naquela conversa, negociar, tá tentando explicar.
Mas aí dizer que, conforme você acompanha os vídeos, saiba que ele está bem melhor. Então eu já cheguei, chamei, eu disse bem como vai, ele já respondeu lá. O Zeca disse que ele estava dormindo, mas na hora que eu falei, ele levantou, já ficou de pé, lá me esperando. No entanto, mostrar aqui a fossa, começou a ser cavada, as manilhas estão ali. A casa está toda já com aquela primeira, aquela tinta, acho que é selador, não sei. Essa tinta branca aí, para depois receber aquela outra, ou até mesmo branca também. De acordo com a cor que ele falou em outro vídeo, que é a cor samborá, a gente deduziu também que pode ser a cor telha, que é uma cor também muito bonita, meio rústica, que algumas pessoas querem umas cores bem vivas. A maioria estão dizendo que tem que ser cores mais suaves para não chocar muito a... quando ele sai de lá, não impressionar. Ou a gente pinta de uma cor também, quem sabe futuramente a gente pode estar mudando de cor. E assim, o mais importante é a segurança. Avisar que as janelas chegaram, estão sendo chumbadas nesse momento, é colocada aqui. Por fora tem essa grade, dentro tem as janelas, ou seja, com segurança. E aí vamos mostrar mais aqui. O peituri com direito aqui é a cerâmica, para sentar, bater aquele papo, final de tarde, ou de manhã cedo também. Olha só como é que ficou aqui. Certamente que a cor telha é semelhante à cor aqui da cerâmica. Aquela cor mais suave. Dizer que o serviço de cerâmica está concluído. Falta só agora os ajustes de instalar aqui o banheiro. E aqui é outra janela. Esta rede a gente armou faz dias. Para ver se o bem como vai... Sente aquela vontade de vender, tá? Mas até agora nada. E olha só. Aqui é a caixinha de luz. Se um dia houver a possibilidade de botar luz elétrica, já tem aqui a caixa esperando. As portas estão retiradas daqui porque... Vamos melar muito quando for botar... Enfim, botar por último. E aqui o banheiro, que já está só no ponto. Falta só instalar aqui os equipamentos. E assim, um banheiro bem confortável. Para o bem como vai. Então ele continua dizendo que não sabe de quem é essa casa. Então até certo ponto a gente entende, porque uma pessoa que viveu 40 anos numa casinha parecida uma caverna e de repente acontece isso daqui, possa ser que ele não tenha esse entendimento do raciocínio de entender que isso daqui é para ele, que é como se ele não merecesse uma casa moderna, porque querendo... A casa é simples, mas podemos considerar uma casa moderna, bem construída, bem dividida. E é isso. Não é isso, Zeca? Perfeitamente. Nos retoques finais. Prefixos finais. Ah, prefixo, né? Ele está dizendo. Ah, certo. Vamos lá conversar lá com o nosso amigo, bem como vai. Trouxe ali o Daniel, que vai ligar aqui o drone. Eu vou dizer para ele que é um besouro, tá rondando as casas antigas, por isso tem que morar na casa nova. E vamos ver o que, que ele vai falar, o que, que ele vai dizer. Portanto, fazer voo rasante por cima do telhado, viu? Mas é melhor o senhor ir para ali, para ter mais... E aí, Nildo? Tudo bem, né? Bem, como vai? Chega mais. Bem, como vai? Bem, como vai? Cadê o bem, como vai? Ah, você tá na cozinha lavando as louças, não é isso? Tudo bem? Vem mais pra cá pra gente começar. Eu trouxe aqui um aviso pro senhor, um recado.
É porque agora, ultimamente, é que você não tem rádio para ouvir as notícias. Tem um besouro rodando as casas antigas, que é pedindo pressa para mudar para casa nova, viu? Olha aí. Vem olhar aqui. É um besouro grande. Venha para cá. Olha aqui, ó. Um besourão bem grandão. Ele gosta muito de casas antigas, assim. Aí... Eu não é dono da casa nova, não. Quem é que não é dono? Eu não é dono da casa nova, não. Você não é dono? É, não. Sim, você é o dono. E de quem é essa casa? Não é no seu terreno? Então é sua. Eu só tenho minha casa. E a casa nova. Ó, o besouro tá chegando aqui. Ei, vem olhar o besouro. Vamos olhar aqui antes. Você não vai querer vir olhar? Você fica só aqui. Daqui dá pra você ver. Ai, tô com medo. Olha aqui. O senhor fica sorrindo de uma coisa tão séria. Venha ver o besouro aqui, ó. Aqui acima da sua casa, ó. Ih, que barulho. Tá sem avião, ó. Você vai olhar? Por que o senhor não olha? O pescoço não dá, não? Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Eita. Você não vai olhar, não. Não acontece. Não, já está acontecendo. Não acontece. Você já tinha visto esse besouro grande já por aqui? Besouro grande tá bom. Pois é, mas tem alguns por aí. Eu quero que você olhe pro besouro bem como vai. Uhum. O senhor tá bem? É. Tá bem, né? É. Tá cheiroso? Você não tá cheirosíssimo. Você não vai olhar, não. Olha aí. Eita! Mas é grande esse besouro. Você quer pegar nele, quer? Ah. Oi? Besouro espora. Pois é, o besouro espora. Por isso que a gente tem que mudar dessa casinha aqui, porque a gente gosta de casa antiga, viu? E aí não quer esse besouro morando aqui, não. A gente quer você na sua casa nova. Combinado? Besouro mora em casa velha. Anda sim. E besouro adora casas antigas. O besouro só quer casa nova. Ah, é? Não, pois esse besouro daqui ele quer casa antiga, viu? Porque a casa nova é para outro besouro, viu? Tá certo? A casa nova é para outro besouro. O que que não aconteceu? Nada. Ele diz que o besouro gosta mais de casa nova. É. Eu não sabia que o besouro gostava de casa nova. Ó, o besouro subiu agora, tá lá em cima, ó. Olha só. Daria você olhar por causa da coluna. É. Hein, hein, hein. É. Você quer criar esse besouro na sua casa, quer? Não. Não, né? Besouro espora. Pois é, mas ele não vai esporar o vovôzinho, não. Agora, espora, se você não ficar na casa nova, ele não espora o seu, não. Agora, se ficar na casa velha, aí qual o risco? Dá uma esporada, viu? Bora olhar a sua casa, como está ficando? Você já foi olhar já hoje?
Você foi olhar ontem? Tá quase no ponto, sua casa tá quase no ponto. Ela é sua, é dada. Não acontece não. Por que não acontece não? Nós vamos mudar o senhor para sua casa nova, viu? Você dormir melhor, se alimentar melhor, ter conforto, ter espaço. Tá certo? Bem, como vai? Tá certo. Tá certo, eu entendi você dizer que tá certo. Muito bem, viu? Muito bem. Olha só o besouro. Traz aqui, Daniel, o besouro aqui. O Patão quer ver. Você quer ver de pertinho? Quer. Dê tchau pra ele. Assim, ó. Bem, como vai? Faz um retrato aí, viu? Vamos dar um tchau pra ele, vamos lá. Olha pra lá, olha. Tá lá, e olha pra lá. Aí, André, Daniel. Bem, como vai fazendo uma foto? Você olhou pra lá? É. Besouro Rei Grande, viu? Agora o besouro agora quer visitar o senhor, viu? Pode ser? O besouro não quer nada. Você gostou do besouro? Arrião, né, não. É quase um arrião. Arrião, né, não. Não é não? pega ele pra você ver. Não morde não. Pega aqui, ó, e na sua mão. Deixa eu... Traga a mão pra cá. Oi. Senhor? Eu não sei nem o que é essas coisas. Não, que é um besouro. Segure, não vai ligar nada. Parece um avião. Ah, então o senhor já viu o avião, né? Já? É, parece um avião. Ah. Pois é. Mas não voa, não. Não voa? Voa, não. Ora, mas você não acabou de ver voando aí? Botei pra sair do chão aí. Pois ele vai ver agora. Bora mais pra ele, pra gente ver ele voando. Bora lá, só até ali. Não aconteceu, não. Por quê? Porque não aconteceu. Você não quer ver o voo? Bora, dá pra ver melhor dali, ó. Olha lá, olha lá. Não acontece, não. Bora olhar pra lá, vai voar agora, olha lá, ó. Ficou de queixo caído. Tá vendo como o besouro voa? Você quer dar um passeio nele, quer? Se você quiser, a gente senta o senhor ali e você sai voando aí. Aí você vai na casa da sua irmã Dilo tomar um café, senhor. Já pensou? Você chega lá nesse besouro, viu?
Bem, como vai? Você gostou do avião? É. Gostou? É. Gostou? É. Gostou? É. Gostou? É. E você está gostando da sua casa nova? Com janela e porta de metal? Não, a sua casa tem porta e janela de metal. Ela é sua, é dada. Olha aí, olha aí. Olha essa janela aqui de metal aqui, ó. Olha aqui. Com segurança pra você. Lidero de graça pro Senhor. Na sua terra. Esse chão aqui não é seu? O chão aqui é seu. Aí deram a casa. E você vai morar lá? Para você é dormir com mais segurança. Porque a sua casinha, ela já deu o que deu, sabe? Vai vir vento forte, vai vir chuva forte. E pelo que eu tô vendo aqui, se não tirar o seu de dentro, você vai junto com ela no vento, viu? Por esta razão, a gente vai tirar o seu de dentro o mais rápido possível. Porque as coisas mudou. Agora é muito vento forte, é muita chuva forte. É muito trovão, não é isso? Por isso que agora tem que ser construída as casas com janela e porta de metal. Porque essa daqui vai rachando e vai caindo. Essa daqui não, ó. Essa daqui você pode ficar dentro, sossegado, à vontade. Naquela sua rede ou naquela cama. Sem nenhuma preocupação. E aqui oferece muita preocupação. Você está entendendo? Não sei se não. Você disse acontece sim, não foi isso? Eu entendi assim? Não sei não. Não, eu também não sei não, só sei que a casa é para você, mandaram a gente construir. Olha, construíram a casa lá para aquele vovôzinho, na cabecinha baixa, tão simpático. A gente falou com o Zeca e o Ernildo e o Zé Simplício. Construíram para você, você não vai gastar nada. Tudo, tudo, tudo dado. Bem, como vai? Pois é, exatamente. O seu trabalho é você caminhar daqui até ali. Só isso. As suas coisas a gente leva. Olha que presente maravilhoso você ganhou na sua vida. Tantas pessoas gostariam também de ganhar este presente, mas não tiveram ainda a oportunidade que o senhor. E você teve uma oportunidade de ganhar uma casa nova, pintada de cerâmica, azulejo, banheiro, janela e porta de metal. Olha que privilégio, olha que alegria. E isso não é para todo mundo, não. É só para vovô simpático, né, o senhor. Bem, como vai? Vamos olhar um pouquinho aqui para cima? Vamos? Um pouquinho. Pronto. O senhor deve olhar... Olha para sua casa, ali. Exatamente. Nesse momento você está olhando para a sua casa, que lidero de graça. Chico Museu, constrói a casa para aquele vovôzinho. Vovôzinho teimoso, não. Que não quer a casa, não sei porquê. No seu chão, na sua terra. Esse documento na sua mão. Sua. Ninguém tira. Documento é o chão. É. Pois é, ninguém tira o seu daqui, viu? Ainda mais com segurança aqui, com grades. Você possa ter uma sala, um quarto confortável para botar a cama, rede e outras coisas. Tudo é dado. Porque as pessoas elas estão mais bondosas. Naquele tempo que o senhor trabalhava nas roças, porque tudo era difícil, ninguém dava nada a ninguém porque ninguém tinha. Então, nesses 40 anos que o senhor ficou aqui, as pessoas ficaram mais bondosas. Estão ajudando as pessoas mais humildes, ajudando os vovôzinhos que não tiveram oportunidade de construir uma casinha. Porque você construiu a sua casa. A gente sabe, a gente está vendo aqui. Só que como faz muitos anos, ela está caindo, não tem mais segurança, porque ela é feita de barro, de adubo.
E essa daqui não, é outro material. É. Material forte, resistente. Que pode é chover, pode é ventar. Balançar só os cabelos. Que vai balançar, mexer só se for com os olhos, viu? É isso. É sua. Aceite, de coração. A sua sobrinha, a sua filhada Toninha, tá muito feliz que você ganhou essa casa. Todos os seus irmãos muito felizes, toda a sua família, seus parentes, seus vizinhos. E todo mundo que acompanha você em todas as partes do mundo, tão feliz demais por você ter ganhado essa casa. Com segurança, porque é isso que você estava prestando, era uma casa com segurança. Porque a sua, se você for olhar um pouquinho aqui, olha aqui. Essa parede aqui, quando tirar essas escoras aqui, já foi. Tá seguro o chão? Tá seguro o chão. É porque você não arregalou bem os olhos para olhar a sua casa. Se você arregalar bem os seus olhos, olhar bem a sua casa, você vai dizer assim, é, realmente a minha casa tá oferecendo perigo. A que não está é essa daqui, a branquinha. Não tá ali. Você vai querer na cor samborá a cor da sua casa, é? O chão aconteceu. A gente vai pintar a frente da sua casa na cor telha, que parece a cor samborá, tá bom? Pode ser? Combinado? É. Pode ser? Samborá, cor telha? É. E dentro, você vai querer branquinha mesmo ou outra cor? Acontece. Você vai querer branquinha mesmo dentro de casa? Acontece. Pronto, a gente vai pintar dentro da sua casa branquinha. A frente vai ser na cor samborá, que é cor de telha. E esse lado de cá a gente pode pintar de outra cor, pode ser? Acontece a telinha branca. Ah, você quer branca, né? É. Não, aqui é você que manda. Ou você quer ela todinha branca, pode ser? Telinha branca, é. Você quer toda branca? Acontece a telha branca. Você quer a telha branca? Acontece a telha branca. Não, mas não existe telha branca. Encarnada não, acontece não. Não? Você não quer vermelha não, encarnada? Não. Mas pode ser a cor samborá, pode? Não. Já mudou de ideia? Ou você quer azul? Não. Você quer azul? Não. Ah, entendi. Então você tá querendo todinha por dentro branquinha e fora na cor samborá. Tá bom? Não. Ou você não quer cor nenhuma? Porque dentro pode ficar da cor dos seus cabelinhos, viu? Não. Acontece sim. Dentro vai ser da cor dos seus cabelos, branca, viu? É? É. É. Vou massagear mais essa mente entender que, que essa casa é sua. É, mente. Eu tô falando agora com a sua mente. Você não se meta aqui na minha conversa, que eu vou começar agora com a sua mente. Aí você não entendeu? Ô mente, por que você não quer a sua casa nova? Você vai querer a sua casa nova, mente? Ó, eu tô falando com a sua... Não, eu tô falando com a sua mente. Depois você responde, viu? Ô mente, você vai querer a sua casa nova? Vai, mente. Viu? Tô falando com a sua mente. Depois você responde. Eita, meus amigos, brincadeira. É. Mas a sua casa é de verdade, viu? É. Vamos lá dar uma olhadinha. No dia que a gente for mudar o seu pra lá, a gente vai chamar todos os seus irmãos pra cá, tá bom? Acontece, né? Vou chamar todos os seus irmãos para ficar olhando o senhor mudando daqui para lá. Não. Com a sua malinha na cabeça, tá bom? Não? Não? Ah, então leva na mão mesmo, né? É? De jeitinho. Por quê? De jeito nenhum? De jeitinho. E agora essa casa vai ficar para quem? Eu não sei quem é dono, não. Pois a gente pode dar para o Chaguinho Pescador, pode? Pode? Quem der certo. É pra você. Deu certo pra você.
Tá certo? Deu certo. Deu certo, Xinha, a casa é sua, entendeu? A casa é sua. E você merece é muito mais. É. Você ficou muito tempo parado no tempo. É. Então, a sua felicidade vai começar a partir de agora. Casa nova, muitos amigos, tomando café, almoçando, merendando. Então a sua vida, ela vai ser de agora para frente. Porque para trás só foi sofrimento, você sabe disso, não foi? Então, para sua alegria ser maior, aí lhe dará a casa para você. É dada. Tá bom? Entenda, mente. É, é, né? É. Estou indo embora, obrigado, um abraço. Olhe para cá, tchau, o retrato do dia. Tá cedo? Tá cedo. É, mas quando o senhor mudar para ali, aí eu passo o dia com você, viu? Porque ali tem espaço para a gente sentar, vai ter cadeiras. Porque aqui não cabe ninguém, veja só, olha só. Aqui, entendeu? Cabe. Cabe? É. Ali mal cabe o senhor. Pois vamos dar aqui um tchau, até logo. Meus amigos, muito obrigado por assistir mais um vídeo aqui da história dessa figura conhecida hoje mundialmente de Patônio. É o Francisco. Francisco Cunha Leão, não é isso? É. Francisco Cunha Leão. Se inscreva na TV Cultural Chico Museu. Chaguinha Pescador não está aqui, mas dizer que o canal já passou de 60 amigos. E aí, muito em breve, na verdade, 62 amigos. E muito em breve vai ser o bolo de puba. É. Você vai querer um pedaço do bolo de puba? Quero. Tá bom, a gente vai pra cá com ele, viu? É. Tchau. Deus quiser. Até logo. Bem, como vai? Bem, tchau. Até logo. Logo. Bem, como vai? Bem, adeus. Deus quiser. Tchau. Deus quiser. Ok. E até o próximo vídeo.